Oh no, I hope I don't fall. Paint a whole ton of shit. This bitch, I'm the shit. Oh, my mom and my sis had to kick my own blood out. They must. Kiss your dog on the head and record their reaction. Quanto tempo você demorou no banho? 7 horas. Você fica 7 horas no banho? Você não tem dó de lavo o cabelo, lavo o corpo, passo sabonete. Você não tem medo que acabe a água no mundo, não? Nada, nem nada. Vou mostrar pro pessoal suas carinhas, tá bom? Mostra a sua carinha de feliz. De assustado. De bravo. De muito feliz!
always be like. Meu filho é um doguinho, vê se me entende. Eu mimo ele sim, pois é melhor que muita gente. Se for me visitar, não peça pra eu prender. Quem manda lá em casa é meu cachorro e não você. O meu doguinho é tudo, amo ele de mão. Aí eu pergunto a vocês, tem quem aguenta? Tem quem aguente um negócio desse? Tem quem aguente, pelo amor de Deus? Tem quem aguente um negócio desse aí? Então tá, já que você pediu, ataque o corpo de fofura! You're my honey bun sugar plum, pumpy and bumpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gum drop, snickums, buckums.